Quando se trata de amor, não podemos controlar nossos sentimentos. Por isso, meu bem, não se assuste se eu me apaixonar ainda mais por você da cabeça aos pés. Pois é exatamente isso que está acontecendo. Cada vez que você me manda uma mensagem, meu bem, meu coração acelera e a minha alma se enche de felicidade. E não fica surpresa, viu, se eu te amar por tudo que você é. Pois pra mim você é perfeita exatamente como é. Suas qualidades, tudo, até os defeitos, meu bem, fazem de você uma mulher única e especial. E por isso é tão bom me apaixonar por você todos os dias. Querer estar pertinho assim, de uma forma ou de outra, tentar encontrar as palavras certas para te conquistar. E quem sabe ganhar um beijinho doce qualquer dia desses, meu bem. Sou louco por você, amor. Tão apaixonado que não sei como me conter diante de tamanha paixão. Sou esse cara que não vive sem essa emoção de te amar e te desejar e viver, pois o seu sorriso é como uma armadilha que me prende, me inebria e me deixa estonteado. Sei lá se essa palavra existe, só sei que você é uma verdadeira mulher que me encanta, minha amada. Você é capaz de despertar em mim os mais profundos sentimentos de amor e admiração. Não há nada mais fascinante do que te ver sorrir. Não há nada mais fascinante do que abrir a minha voz para dizer o quanto eu amo você. Você, meu bem, que tem uma alma tão pura e bondosa, me faz me sentir assim abençoado por poder compartilhar desse amor contigo. Você tem uma beleza que é tão irradiante, que emana como um farol que me guia em direção à felicidade. Você é a realização de meus sonhos. É a mais pura pureza de um amor singelo. Como eu te amo. Como eu te quero. Não sei viver sem você, meu bem. Eu não posso. Eu te admiro demais, minha linda mulher. Eu sei, né? Deve estar sendo fácil para você perceber o quanto eu sou apaixonado por ti, né? Cada momento, meu bem, que eu abro a minha voz por dizer que te amo, meu coração acelera. Minha amada, você é uma fonte inesgotável de fascínio, por isso eu te admiro. Cada dia que passa, meu bem, eu me torno ainda mais apaixonado por você. Não tem como negar, não tem como esconder o quanto eu te amo demais. Minha vida, só você me faz feliz. Só você me encanta de verdade. É como se você fosse... Fosse não, você é a realização do meu sonho. Do meu sonho de amor, a propósito. Você merece toda a atenção do mundo, todo o carinho. Você merece, meu bem, todo beijinho. Tudo que há de mais belo na vida, você merece. Você merece ser feliz de verdade. Merece que um homem te ame tão docemente e com toda emoção, assim como eu amo você. Meu amor, é tão bom poder estar contigo. Eu fico assim exuberante, com o coração acelerado. Minha amada, porque você é uma verdadeira joia rara. É a minha princesa. Tão linda. Tão gata. Meu bem, não importa a distância. Não importa a idade. Não importa, você sempre vai ser o meu brotinho. Sempre será o meu pão de mel.
sempre será o meu raio de sol que ilumina o meu mundo, a mulher que traz alegria e felicidade ao meu dia. Você sempre será a mulher que vai fazer com que o meu coração se sinta feliz e reconfortado no seu coração. Você é uma mulher especial, meu bem, com um brilho próprio que encanta e cativa, e que não tem como não te amar. Por isso eu peço a Deus que me permita sempre poder estar ao seu lado, meu bem. Sempre, pois é isso que eu quero. Quero viver esse amor eterno, esse amor gostoso, esse amor sincero, esse amor verdadeiro. Não, meu bem, eu não quero jamais deixar de te amar. Não quero jamais deixar de ser feliz com você. Eu preciso do seu carinho, preciso do seu abraço. Eu preciso de você ao meu lado, pois o meu coração, ele não suporta mais viver sem você. Preciso de você, meu bem, porque só você consegue fazer esse mineirinho ficar ainda mais apaixonado, feliz, assim com o coração alegre, pensando e voando alto nos pensamentos de um homem que não sabe viver sem o seu coração de mulher. Como é bom te amar, como é bom te querer. Não vivo sem você, meu bem, e quero todos os dias me apaixonar mais ainda por você, que conquistou o meu coração e se tornou o meu amor verdadeiro, a minha única e verdadeira paixão, com um sorriso tão gostoso que me prende, me inebria e me deixa entonteado de tanto amor e desejo. Você, meu amor, é de fato um verdadeiro encanto, minha amada, capaz de despertar em mim os mais profundos sentimentos de amor e admiração. Não há nada no mundo que eu não faria para te ver feliz. Você é a mulher mais importante, meu bem, do meu mundo, e sempre serei grato a Deus por ter te encontrado. Então, minha amada, nunca se esqueça do quanto eu sou louco por você e o quanto você é especial para mim. Sempre estarei aqui, torcendo para que logo, logo estejamos juntos, vivendo o mais lindo e verdadeiro amor. Receba do seu mineirinho apaixonado um beijo carinhoso e esta linda mensagem que te fiz de todo o meu coração. Confira sua inscrição, meu bem, em nosso canal, deixe o seu joinha e abra o seu lindo coração nos comentários. Um beijo cheio de amor do seu mineirinho apaixonado. Te amo, vida.